10 países foram representados por meio da culinária típica de suas regiões na Feira das Nações de Pouso Alegre, entre os dias 14 e 23 de agosto. Durante esses dois finais de semana, mais de 20 mil pessoas marcaram presença no pátio da rodoviária. E quem passou pelo local, em 2014, voltou para experimentar mais sabores. Achando uma beleza, a gente vem todo ano, porque a gente gosta muito da culinária, principalmente da diversidade que aqui se apresenta. Eu gosto muito da comida alemã, até por questão do meu sobrenome. O evento é promovido pelas lojas maçônicas de Pouso Alegre e conta com a ajuda de muitos voluntários. Para atingir um público maior, o evento foi ampliado para dois finais de semana em 2015. Pelo tamanho da estrutura que vem sendo montado todo ano, toda a organização achou que a população merecia a gente esticar, né, mais um final de semana para estar aproveitando toda a estrutura que a gente já vem montando. Anualmente, a feira é realizada com o objetivo de ajudar entidades filantrópicas da cidade. Toda a verba arrecadada durante o evento será direcionada a 10 instituições que prestam serviços à comunidade, como asilos e casas de apoio a pessoas deficientes ou usuários de drogas. O objetivo é estar reunindo as 10 principais instituições da cidade, e toda a renda obtida, né, com a venda dos produtos é revertida para os projetos sociais dessas entidades.